Olá, seja bem-vindo, meu amigo, minha amiga. Eu sou o Flávio Márcio. Hoje estarei mostrando aqui a última casa da colônia Santa Terezinha, da antiga usina Nova América. Essa foi a remanescente, né? A última casa de toda a colônia. Hoje o mato tomou conta, né? No local que antes era cheio de história, cheio de acontecimentos. Muitas pessoas desenvolveram suas vidas aqui, criaram seus filhos. E essa é a última casa que restou aqui da antiga colônia Santa Terezinha, da usina Nova América. Uma colônia muito antiga, onde a própria usina tinha olaria e que construía essas casas, né, com esses tijolos. A olaria ficava na fazenda Santa Helena. E hoje estou aqui relatando o que sobrou, né, dessa antiga colônia. A última casa que continua em pé por enquanto. Né, vemos que tem várias fissuras, né, várias rachaduras, que provavelmente não vão fazer que essa casinha fique em pé por muito tempo. Tá aí, ó. A casa é de número 16, ó. Contando a história, né? Relembrando o passado para vocês, ó. O que sobrou da antiga colônia Santa Terezinha? Essa, apenas essa casa. Que o tempo, né, vai fazer esquecer. Aí, ó. Uma casinha bela, né, ó. Não sei quem morou aqui. Hoje já tá quase em ruínas, né? Vejo muitas trincas, fissuras. Mas tá aqui, ó. Continua, por enquanto, ainda de pé. A última casa da colônia Santa Terezinha. No chão ainda conseguimos ver restícios, né? Vestígio de restos, de alicerces das casas. Aqui era o quintal, que é o fundo da casa, ó. A vegetação já vem assolando com força o telhado. Mas fica aí a beleza, né? Da última casa da colônia Santa Terezinha. Deixou muitas saudades para aqueles que trabalhavam aqui, né? Inclusive a minha história também é relacionada a essa colônia, essas casinhas, né? Meu pai trabalhou aqui na década de 60. Saímos aqui já na década de 70. E tá aí, ó, a última casa da colônia Santa Terezinha. É isso aí, espero que vocês tenham gostado desse relato. E se você gosta mesmo desse conteúdo, dá um joinha, se inscreva no canal. Aqui eu sempre estarei relembrando o passado da nossa região. Inclusive, né, essa história dessa casinha, ó. A última casinha da colônia Santa Terezinha. É isso aí, pessoal. Obrigado por terem assistido até aqui.